Meu Deus! Caracas! Que ventania! Nossa, filho! Meu Deus! Jesus amado! Sabia que ia cair, cara. E nossa. É, os gafanhotos estão chegando. Caralho! Essa porra! Apocalipse! Fica aí, olha lá! Vai, cara! Que foi isso? Tá todo mundo bem aí? Caralho, eu filmei tudo, cara. Meu Deus do céu. Pô, é um tornado isso aí, cara. É um tornado, cara. Caralho, fudeu a cabina toda da transporte. Meu Deus, tem ninguém embaixo dos ferros aí, cara. Não tem, cara, não tem. Meu, cara, caiu tudo uma vez só isso aqui, mano. Meu, cara. Meu carro. Pô, vamos pro lugar mais seguro, cara. Aonde? Aonde? Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Cara, vou cair, gente. Tinha que correr alguém lá naquele prédio, avisar. Não foi lá pra baixo. Será que a gente chama o SAMU? Liga lá, liga pro SAMU. É 193 do bombeiro. É bombeiro, acho, é melhor. Avisa que tem um prédio aqui na avenida, rua 1701. É na Atlântica com 1701. Que eles conseguiram. Ai, que bom. Eles... Eles conseguiram pular a janela. Boa.
falando. Eita porra! Eu falei que eu vou. Eita caralho, olha lá, velho! Meu Deus do céu! Meu Deus, velho! Destruiu o barranco tudo, tá vendo que ele saiu de lá, velho? Caralho, mano! Caralho, destruiu o armazém todo, velho! Ainda bem que saiu a maioria da galera, mano! Caralho, velho! Meu Deus do céu! Cara, destruiu tudo agora aqui, mano! Caralho, um tornado, velho! Passou, destruiu tudo! Nossa senhora, velho! Meu Deus, ainda bem que eu saí de lá, cara! Caralho, ele tá continuando! Meu, é um tornado, velho! Tá passando, olha só! Caralho, velho, me arrepiei todo! Olha só, velho! Olha os galhos em cima do carro, ainda tava dentro! Meu Deus, velho! Eu vou puxar um pouquinho pra trás dele aqui. Nossa senhora, velho! Tomara que ninguém tenha se machucado lá dentro. Olha lá o motorista correndo, velho. Não, vou puxar um pouco pra trás. Caralho, peguei no fraga, mano. Na hora do vento, o bicho velho detonando, mano. Caralho, tô me tremendo todo aqui, velho. Quando eu vi, né, subisse voando, mano. Não, entrou por dentro e subiu o teto, velho. Tá continuando, tá forte, mano. Caralho, velho. Ainda bem que a minha não tem perigo. Só se o prédio cair todo. Meu Deus do céu, velho. Caralho, nós vamos ficar empinhados agora um tempão, mano. Destruiu, foi tudo, velho.